Galera. Sai fora que essa estante tá possuída. Olha isso aqui, cara. Tá amarrado, mano. Tá amarrado. Sai fora. Joga sal grosso nessa merda aí, mano. Olha aí. Bom, eu já começo esse vídeo aqui, ó, no meio de uma live mesmo. Porque vocês estão ligados, né? Quem assistiu o episódio anterior aqui da nossa série de Streamer Life Simulator vai lembrar. E a gente se mudou de casa, na verdade a gente comprou a casa mais cara do jogo. E eu disse que no próximo episódio, que no caso seria hoje, eu estaria comprando aí um setup totalmente novo. Montar o nosso PC novo, montar o nosso setup aqui, toda a aparelhagem nova, tudo isso eu vou tentar fazer nesse vídeo. Claro, se não bugar, vocês estão ligados o que aconteceu da última vez, né? Bom, pra começar também é óbvio que teria que ter a participação do nosso hacker aí tentando me roubar, né, cara? Porque já virou padrão, né? Toda vez que eu abro o vídeo ele aparece. Vamos ver. CXY. CXYV. Bom, até o momento não tomamos nenhum ataque hacker aí bem sucedido, né? Todos a gente conseguiu evitar. E como vocês podem ver aqui, ó, os meus ganhos pro próximo dia, que no caso é amanhã, eu já vou dormir, né? Porque é 1 hora da manhã no jogo. É de 11.089, fora que vai entrar agora mais 300, vai para 11.400 mais ou menos aqui. Deixa eu ver como é que tá a minha energia. Eu tô terminando essa live aqui, a gente está com 2.717 pessoas na live, 18 mil seguidores, 1.046 inscritos. Eu fiquei 2 dias sem fazer live aqui, lembra? O dia da mudança e tal. E acabou que eu perdi alguns inscritos, eu recuperei nessa live aqui agora. Deixa eu pegar esses 268 aqui, ó, e eu vou tocar mais um anúncio, que dá tempo de tocar mais um. Deixa eu ver, vai aumentar? Ó, vou pegar mais 271. Então a gente vai pegar quase 12 mil. Na verdade, vai ter os descontos do Blender, né? Então a gente vai pegar uns. Vai pegar mais ou menos uns 11 mil. Tá. Feito isso, essa grana que a gente vai pegar, a gente vai vir aqui, vamos ver quanto é que tá meus Bitcoin. O Bitcoin subiu 15%. Tá pagando 4.300 por cada Bitcoin, ainda é muito pouco. Mesmo eu tendo comprado 3 Bitcoin a 2.800, 2.700, seria muito vantajoso vender agora, eu ganharia quase o dobro do que eu paguei. Mas ainda acho que está barato. Vou deixar minerando mais. E outra coisa, a gente vai começar também a comprar as mineradoras para levar lá naquela casa. Lembra que eu quero montar a casa da mineração, aquela primeira casa humilde lá então? Tem outros projetos aqui pra gente fazer também. Pensei algumas coisas bem bacanas. Tá, aqui agora é só fechar o... Ah, para aí, eu tenho... Deixa eu pegar o dinheiro dos vídeos aqui. E deixa eu ver, eu tenho vídeos pra postar? Live da Casa Nova? Tenho. Então vou fazer aqui, ó. Paga um, dois, três. Paga três vídeos. Vocês estão vendo a velocidade da minha internet? Vocês viram a velocidade que tá enviando os vídeos, ó? Vocês viram a velocidade que abre uma página quando eu clico ali? Calma aí que eu já vou mostrar um bagulho pra vocês. Deixa eu tirar mais esse vídeo aqui, vou botar esses vídeos novo para gerar mais granas. Tá, só tem mais um para postar. Aí, na verdade, tem três, mas eu posso postar cinco de uma vez, né? Matamos aqui. Agora vamos vir aqui na Fastnet. Olha a velocidade de internet que eu tenho em casa agora. Esse é o segundo pacote. Não é nem de longe o pacote mais caro. Ó, agora bateu 84, mas normal é 100, cento e poucos ali de download. É sem download, sem de upload. Então eu tô podendo fazer live. Se quem reparou, né? Quem reparou, reparou. Live em 4K, 140 frames. 144 frames. Que é o máximo que a gente pode fazer no jogo. Não tem como fazer mais. Só que tem um porém. Até o momento, a gente está com quase 20 mil seguidores e eu não mostrei meu rosto no canal. Ninguém sabe meu canal, porque eu não tenho facecam. Então eu tô fazendo live a 4K, 144 frames. E rodando jogos a 10 frames ou menos e sem facecam. Então tudo isso agora, quando a gente fizer essa mudança, comprar o setup, montar tudo, vai mudar completamente o canal. Vai ter facecam, vai ter facecam de qualidade, o PC vai rodar o jogo liso. Mano, o cenário vai ficar outro nível de cenário aqui. Eu não gosto muito dessa casa, sinceramente. Vou falar para vocês. Eu acho que eu vou pegar o meu setup e eu vou montar ele aqui, virado para essa parede. Não vou botar ele aqui, não. Eu acho que eu vou botar ele na parede, porque eu quero botar uns quadros, uns bagulho atrás pra ficar aparecendo no nosso cenário. Tipo aqui, entendeu? É o que eu vou fazer aqui no jogo. Só que essa parede é muito bosta. Eu acho que eles deviam ter pensado numa parada
para que a gente pudesse customizar as paredes. Olha que coisa feia essa parede. Isso aqui é textura de casa de velho, mano. Com todo o respeito, isso aqui é casa de velho. Casa de velho. Um gamer, um cara, um streamer, um youtuber, um cara que trabalha com essa parada, que tem que ter um cenário, uma parada diferenciada, não vai botar essa porcaria aqui na parede, né? Então eles fizeram casa de velho pra streamer. Não dá certo, né? Apesar de que aquela casa lá da frente, que eu disse que eu queria, eu tava pensando em comprar ela. Ela tem umas paredes melhor aqui, né, mano? Olha só aqui, ó. As paredes brancas. Mas também não é toda a casa que é, não. Tem umas paredes que é mais amarelada, ó. Sinceramente, eu tava pensando muito em comprar essa casa e meter meu setup aí, velho. Nessa casa aí. Olha lá em cima, lá. Parece grandão aquela parte de cima. Eu não sei, cara. Eu acho que eu vou comprar essa casa aqui. Até porque não tem os... Olha os NPC aqui, ó. Olha aqui. Olha essa merda. Eu acho que eu vou montar um setup. Eu vou montar. Manja o Internet Café Simulator? Então, eu vou meter uns PC aqui, ó. Montar uns setups aqui pra galera. Uma lan house comunitária. Já que eles gostam de vir na minha garagem, eles vão poder ficar mexendo nos PC aí. O que vocês acham, mano? Eu vou comprar essa porra dessa casa, velho. Eu vou comprar essa casa e vou montar o meu setup lá. Eu quero nem saber. Eu acho que é mais bonito montar o setup lá do que nessa casa aqui, velho. Sei lá, o que vocês acham? Eu sei que vocês não podem responder, né? Porque isso é um vídeo, não é uma live. Eu acho que eu vou meter. Aquela casa tá bem mais bonita, aquela garagem também. Eu acho que eu vou meter. Relaxa. Vamos dormir pra pegar o dinheiro do Blender. Vamos dormir. Vamos dormir aqui. E vamos pensar. Porque eu acho que um setup lá naquela casa fica muito mais da hora, mano. De qualquer forma, eu vou comprar aquela casa, então não faz diferença. É melhor eu comprar agora antes, olhar a casa por dentro, ver se vale mais a pena. E aí eu decido. Se não vale, se eu tiver enganado, eu monto aqui mesmo. Tá. O meu dinheiro entrou. Quanto dinheiro eu tenho agora? Agora estamos com 17.630. Ó, Blake, como irás comprar uma casa de 12 mil e montar o seu setup? Calma. A gente resolve esse problema. Bom, vamos fazer o seguinte. Deixa eu vir aqui então, ó. Deixa eu pegar a grana que eu tenho de super chat pra pegar. Acho até que eu vou abrir uma live nesse meio tempo. Calma aí. Nossa, tem muito. Quanto dinheiro de super chat pra pegar? 2.800 eu tenho pra pegar. Meu Deus. Tá, eu já vou até abrir uma live aqui. Deixa eu só ir lá embaixo. Não, vocês não sabem quanto dinheiro tem na minha conta agora, né? Eu fiz um corte aí e vocês não sabem quanto dinheiro tem na minha. Ó, o pessoal do Uber me chamando. Ih, peraí, deixa eu ver se isso aqui tá podre. Não, dá pra comer ainda. Que bom. Então fica aí. Já fica aí pra gente meter. Deixa a live rolando. Gente, live da casa nova. Live da casa nova. Deixa a live rolando aí. Eu tô achando que se eu comprar as coisas agora, vão entregar nessa casa aqui, não na outra. Não tem problema, é só atravessar a rua, tá ligado? Bom, deixa eu abrir o Blender aqui também, que eu quero estar passando o anúncio, né, cara? Esses anúncios aqui é tudo grana que vai vindo pra nós. Então, olha aí, ó. Daqui a 3 dias a gente pega mais 11.500, mais 611. Toda vez que eu passar anúncio aqui, vai gerando mais receita pra nós, tá? Deixa eu comprar a casa agora. Eu tenho só que controlar. Tira isso aqui da frente daquela barra de energia, que eu tenho que controlar quanto de energia que eu tenho pra não fechar a live. Estamos com 1.300 pessoas aí. A toxicidade já baixou de 100, já, ó. Baixou de 100, tava em 1.000. Então, os meus trabalhadores estão trabalhando bem. Vamos vir aqui nas casas agora. Essa casa eu tenho comprada, né? O apartamento. Isso aqui eu vou comprar depois. Inclusive, eu tenho um projeto muito bacana para essa cabana aqui. Tem um projeto muito bacana para ela. Agora, aqui. Comprei, né? Comprei. Comprei a casa aqui da frente. Vamos encher a minha estamina, não, né? Minha energia. Vamos dar um rolê naquela casa ali pra gente ver. Já vou até levar o carro pra casa nova? Vou levar o carro pra casa nova. Ou deixa o meu carro aqui. É que naquela garagem tá muito mais da hora, né? Convenhamos que aquela garagem ali não é uma garagem fechada, mas tem teto. E olha aí. Essa casa aqui é minha agora, tá? Só pra deixar claro aí, caso você não tenha percebido que eu comprei ela. E aqui não tem. Olha aí, tem um cantinho aqui. Não tem NPC bugando, né? Essa porta abre? Pô, eu comprei essa casa, quero que essa porta abra, né? Tá. Aqui dá pra botar um setupzinho aqui. Dá pra botar um setupzinho aqui.
Vamos subir aqui. Não gostei dessa porta. Cara, eu acho que eu vou meter o setup aqui, velho. Oh, dá pra meter o setup aqui, com certeza. Eu boto ele daqui. Eu boto o PC aqui. As luminárias aqui. E boto um cenáriozão aqui atrás. O que vocês acham? Botar umas armas na parede. Os bagulho que dá pra colocar uns quadros. Uns bagulho diferenciado, umas estantes aqui. Com umas action figure em cima. Hã? Acho que tá valendo, hein, esse quartinho. Deixa eu ver, tem um melhor aqui. Não, esse aqui é quarto de velho, né? Isso aqui é aquela coisa de velho. Não, aí não. Aqui vai ser o quarto de dormir. Tá quase acabando a minha energia. Cara, essa casa é menor. Aqui dá pra meter um setupzão. Boa, eu acho que eu vou meter o setup aqui, velho. Vou meter o setup aqui com toda essa parede aqui de cenário pra trás. Pra câmera pegar esse cenário aqui atrás. Aqui valeu, hein? Eu acho que aqui tá valendo muito. Tá bem melhor do que aquelas paredes daquela outra casa que é bem zoada. Inclusive, eu vou ali comer. A gente vai ter a maior casa do jogo só por ostentação mesmo. A maior e mais cara. Mas é pela ostentação mesmo, porque, sinceramente, eu acho que aquela ali é a mais bonita do jogo, aquela ali da frente. Acho mais bonita que essa daqui. Então, vamos começar a comprar as coisas que a gente precisa comprar, né? Esse quarto dava pra fazer um setup legal. Só que o problema é a parede, né, mano? Inclusive, esse quarto é o melhor quarto pra fazer setup no jogo. Só que, né, fazer um estúdio, né? Uma decoração. Mas essa porcaria dessa parede aqui, que é uma cara o bagulho, cara. Pelo amor de Deus. Passa mais anúncio aí. Deixa eu ver, deixa eu pegar esse superchat aqui. Já peguei 2.800 de superchat, né? Vamos ver quanto superchat tá rendendo nessa live aqui agora. Porque os superchats agora tá vindo muito mais caro, vocês viram? Qualidade da live aumentou, então eu tô pegando muito mais grana, ó. Mais 700 conto aqui agora. Só de superchat nesse vídeo aqui eu já peguei mais de 3 mil. Quase 4 mil, na verdade, já. 3.500. Muita grana. Tá. Vem aqui. Vem nos Amazon. Agora, eu acho que vai todo esse meu dinheiro aí. Eu tenho. Quantos? Eu montei um setup de 36 mil, 35 mil uma vez pra devolver pro carinha lá do início. Manja aquele carinha lá no início que compra o PC pra nós, que rouba. Então, eu monto um setup lá na casa dele de 35 mil. Tem esse vídeo aí no canal, tá? Montei o setup mais caro do jogo pra ele. Tá, tem 37 mil. Acho que dá pra gente montar todo o nosso setup. A decoração, eu acho que não. Toda a decoração, não. Vamos vir nas mesas. Mesa, eu vou querer dessa vez a mesa curva, né? Aquela que eu queria desde o início. O ideal é pegar duas. Aí eu boto uma assim e uma assim. Aí eu faço um cenáriozão bolado. Um cenário pro PC e um cenáriozinho pros consoles. Na verdade, né? Será que dá pra eu comprar as duas logo de cara? O ideal era duas cadeiras também. Será que eu vou ter grana pra isso? Duas cadeiras? Setup branco, né? Setup branco. Branco, vai ter que ser branco. Combina com a mesa e a cadeira. Então, duas cadeiras. Só nas mesas e cadeira já foi 6.800. Imagina as peças do bagulho, mano. Meu Deus. Fechou minha live. Eu acho que tá valendo até dormir. Fazer, dormir. Deixa passar. Nem vou abrir live de novo. Porque eu tenho que passar esse dia pra pegar novamente a grana do Blender. Então, a gente vai gastar uns 60 mil, 70 mil nesse vídeo. FZD. FZD. Quase 100 mil a gente vai ganhar, vai gastar nesse vídeo, mano. Vai somando aí tudo que eu tô comprando. Eu não queria comprar tudo de uma vez pra não correr risco de dar aquela, né? Que deu, vocês lembram? Então vou comprar meio que parcelado. As mesas, cadeira. Mesas, peças eu vou deixar pra vir depois. Depois que eu terminar de fazer o resto do setup. Vamos vir agora. Onde é que é os. Qual é o que eu tinha comprado? Esse aqui é o que fica de pé, né? O grandão ou é esse aqui? Eu acho que esse aqui, né? Comprar dois. Preciso de dois desses aqui. Tá, eu já tô até com medo de fazer esse pedido agora já. Eu não vou botar chroma key porque não faz sentido eu botar um chroma key no atrás de mim, sendo que vai ter um cenário atrás do chroma key, entendeu? Então não vou botar o chroma key agora. Vamos fazer o teste se vai bugar ou não.
Eu acho que agora eu vou fazer esse pedido aqui, que já é um pedido de 7.400. Já é um pedido caro. Fiz o pedido. Vamos ver se vai bugar ou não. Ainda fiquei com 29 mil na minha conta. Tá, gente, esse é o momento. Cara, esse é o momento onde a série teve que ser reiniciada. Todo mundo fazendo aquela... Oh, copinho com água. Eu não tenho copinho com água, mas eu vou botar aqui a minha garrafinha de água. Vamos todo mundo aí no chat agora. Todo mundo no chat, porque eu não tô em live, né? No chat, nos comentários do vídeo. Todo mundo dando as mãos. Todo mundo botando o emoji da mãozinha agora aí. Duas mãozinhas. Todo mundo botando a mãozinha de mão dada. Todo mundo fazendo energias positivas. Mano, tá aqui. Olha isso, cara. Era só isso que eu queria ver, mano. Era só essa mensagem que eu queria ver, cara. Era essa a mensagem que eu queria ver, mano. A mensagem pra eu pegar meus itens. Pega todos, pega todos. Mano, só tem um problema. Essas caixas que caem ali é perigoso. Por quê? Porque simplesmente o jogo pode decidir chupar. É isso mesmo que você tá ouvindo. O jogo pode... O jogo... quero dar uma chupada aqui. Ele vai lá e chupa pra dentro da terra o produto que tá no chão. Aqui eu acho que é melhor eu comprar nessa casa aqui. É bom, é que não tem como, né? Eu teria que trazer o meu PC pra comprar nessa casa. Aí agora, eu vou montar o setupzão aqui. Vai ser aqui. Calma. Eu vou montar, depois quando eu tiver com mais dinheiro, eu monto outro setup na outra casa de novo. Eu monto o setup em todas as casas do jogo e dane-se, tá ligado? Que eu posso, eu vou poder fazer isso. Eu vou estar cheio do dinheiro. Nossa, esse bagulho é grande, mano. Nossa senhora. Acho que eu exagerei no tamanho desse bagulho aí, hein. Pensei que era tão grande esse bagulho aí não, mano. Vem cá. Eu vou ter que abrir uma live depois lá, mano, pra não perder inscrito. Seguidor e inscrito. Gente, temos uma notícia triste. Não tem como encaixar essas mesas aqui. Elas não encaixam. Não adianta de jeito nenhum. E se eu tentar deixar pertinho, uma mais perto que isso aqui, não dá, ó. Não dá. Não dá porque ela buga e empurra a outra pro lado. Então, as mesas não vão poder ficar encaixadas. Vai ter que ficar assim, dessa forma. Vamos vir aqui. O que mais que eu tenho pra pegar? As cadeiras. Eu comprei duas cadeiras porque é... Só pra preencher o espaço do setup. Qualquer coisa, eu vendo uma. Não coloco. Vamos fazer o teste aqui agora. Eu posso colocar uma cadeira aqui. Isso. E posso colocar uma cadeira do setup de consoles ali do outro lado, se eu quiser. Fazer um setup de console aqui, ó. Aí eu boto ela assim, ó. Ó. Duas cadeiras. Mano, essa mesa, que agonia, cara. Essa mesa me dá agonia desse jeito, mas não tem como. Eu vou ter que deixar assim. Tá, deixa assim. Deixa essas duas cadeiras por enquanto. Depois eu decido o que eu vou fazer. Bom, não tem mais nada aqui, né? Pelo menos não bugou. Conseguimos colocar as mesas, cadeira e uma das luminárias já. Tem mais uma aqui, né? Eu tenho que levar ela pra lá. Pega na mão. Pelo menos não bugou. Já é algo notório. A gente não perdeu toda essa grana aqui. Talvez eu deixe uma cadeira só, mano. Eu acho que essas duas cadeiras ficou muito apertadas. Então, eu não gostei. Foda que eu perdi um dinheiro, né? Na verdade, eu não perdi um dinheiro, não. Eu vou botar essa cadeira lá no outro setup já. Como eu disse, nada vai fora aqui. Acho que essa luminária tem que ficar um pouco mais pra trás. Tá muito na cara, velho. Acho que mais ou menos aqui, ó. Isso. E aquela lá também. Só que como é que eu chego lá agora? Se meu... Faz um corte aí, produção, por favor. Deu, gente. Já repus tudo ali no lugar que eu tinha bagunçado. E eu vou deixar realmente uma cadeira só. Deixa uma cadeira só. Essa daqui eu vou levar lá pra outra casa. Vou deixar ela ali por enquanto. Depois, quando eu for montar outro setup, eu vejo se eu for montar de outra cor, eu vendo essa daqui, sei lá. Mas deixa ela por aqui. Vou botar ela aqui já pra gente botar a live pra rodar. Fica o banquinho aí. Fica a cadeirinha aqui. Vou ter que comprar comida, né? Comida, peraí, tem comida ali? Eu não lembro. Não, não tem. Temos que comprar comida. Ih, velho, como eu tirei a cadeira, desligou o PC, né? O bom é que, como eu não saí do jogo, as coisas continuam tudo com senha. Tá. Eu teria que dormir, né? Não, o bom é a gente abrir uma livezinha só pra não perder inscrito, não perder seguidor. Bora, PC. Isso aqui é uma coisa que vai mudar também, né? A velocidade do nosso PC. Porque... Ele tá uma porcaria ainda, né? A gente tá com um PC
que iniciou o jogo. Então é um PC fraquíssimo. Abre o fluxo aí. Deixa aqui os bagulho do superchat pra gente já ir pegar. Olha aqui, mano, quanto superchat tinha acumulado. Que entrou depois da live ter acabado isso aqui, velho. Fecha. Já estamos com 400 pessoas aí. Vem aqui. Vamos pegar comida primeiro. Um, dois, um, dois. Uma livezinha de duas horinhas aqui já tá bom. Vai chegar as comidas agora. Agora deixa eu vir aqui e já deixa eu comprar os outros produtos, né? Que chegam no dia seguinte, depois que eu dormir. O que eu vou comprar agora? Agora eu vou começar a comprar telas. Cara, a melhor tela do jogo é essa aqui, né? 1200, 60 Hz, LCD. Essa daqui é a que dá pra deixar várias coisas na tela ao mesmo tempo, né? Essa tela é boa. Esse aqui é o curvo? Qual que é o monitor curvo? Esse aqui que é o monitor curvo. Só que o monitor curvo, ele tem um problema. Ele não é o melhor, ó. Pensei bem aqui, ó. Eu não vou pegar o monitor curvo pra esse setup, porque eu vou fazer só com dois monitores. Então eu vou pegar dois desse daqui. Agora a gente vai vir aqui. Pera aí, eu preciso comer, senão a minha live vai fechar. Vamos lá. Eu botei a facecam, a cadeira ali, mas não tem facecam, né? Qual a diferença que vai fazer? Não vai mudar nada, porque não vai aparecer na... na facecam a minha cadeira, então... é mais é pelo conforto do personagem mesmo, né? Tá. Volta aqui. Peguei os monitores. Agora a gente vai pegar... eu espero que não dê bug agora, né? Vou pegar... o teclado não vai ser o mais caro, porque eu não quero aquele... aquele mais caro é feio. Eu acho feião, mano. Esse aqui, ó. Acho feião esses bagulho aqui, essas cores que tem nele ali extra. Ah, é 6 estrelas também esse aqui. Ah, então é esse aqui mesmo que eu vou pegar, o mais simplão. Que é tipo esse daqui, ó. Só que, na verdade, é tipo do outro setup ali. Esse daqui parece aquele laço aqui. Esse daqui que eu tenho da HyperX é nesse estilo de teclado, ó. Com apoio de mão aqui e tudo, ó. De punho, ó. Só que esse aqui é simples, né? Esse aqui é básico a cor, não é esses coloridos... ah, não sei, mano. Eu não curti aquele ali. Vou pegar esse aqui, que é igual o do meu outro setup ali. GG, peguei um. Mouse, eu vou pegar também esse daqui. Não, mouse eu posso pegar o mais caro. Tá bonitão. Esse aqui não é feio, não. Tá, caixa do computador. No caso, né, o nosso gabinete. O nosso gabinete... confesso que esse branco aqui combina mais com o nosso setup. Esse branco combina mais que esse aqui. E aí? Eu tinha que ver esse aqui, né? Esse combina mais, né? Porque o nosso setup é branco. Então esse aqui combinaria mais do que esse. E aí? Putz, agora eu não sei, mano. Vale a pena pegar o que combina ou vale a pena pegar o melhor? Aqui é 1,5 estrelas de diferença, né? Esse aqui é muito melhor, velho. Eu vou pegar esse aqui porque ele é muito melhor. Ele é muito superior. Tá, peguei o gabinete. Agora a gente vai pegar a CPU. Que é o processador, que vai ser da Intel, não vai ser a AMD. Que é esse aqui o mais caro, né? Pega também. Live fechou? Ainda não. O que que eu tenho de superchat aí já? Superchat também vai ser muito útil pra nós aqui. Nossa, muita grana de superchat, velho. Nossa, olha os superchats que a gente tá recebendo, velho. Ó, tem mais aqui, ó. Ah, peguei 4.300 já de superchat nesse vídeo. 4.300 de superchat. Fica aí, deixa eu só passar um anúncio que eu esqueci, mano. Vamos gerar mais renda. Vocês viram a velocidade que tá abrindo as páginas agora? Ó, vou trocar de página aqui, ó. Olha isso, mano. Muito mais rápido por causa da internet da casa. Tá, peguei o melhor processador. Agora eu vou pegar as melhores placas. Nossa, é 2.400, mano. Muito caro, duas placas de vídeo. Cartão de exibição. Cartão de exibição, a gente vai comprar... peraí, cartão de exibição é a placa. O SSD, qual é o melhor? Esse aqui, né? Esse vai um só. Ou é dois? Não, vai dois desses aqui, né? Ou vai dois desses aqui ou é... mano. Na dúvida, deixa eu ver. Ai, o PC tá ligado. Eu acho que é dois daquele ali, quatro memória RAM tem, né? Quatro slots pra RAM.
Minha live vai fechar agora. Tá, então eu vou comprar dois desse. Ah, é dois, lembrei, lembrei. Na hora de instalar os jogos aparece dois. Pega dois, do mais caro. Placa-mãe. Placa-mãe a gente só precisa de uma, obviamente. Inclusive, na vida real, eu comprei uma placa-mãe agora pro meu outro PC. Deve sair um vídeo de eu mostrando o meu setup depois que ele tiver todo prontinho aqui de novo. Que eu montei e tô... Eu reformei o meu PC secundário, que ele vai ser um PC só pra trabalho, tá ligado? Jogo nesse PC que vocês estão... Na verdade, aqui é só monitor, né? O PC, esse aqui, o meu PC de jogo. Jogar e gravar nele. Finalizei a gravação, pum, taca pro HD externo. E passa pro outro PC, que no outro PC eu vou editar o vídeo, vou subir o vídeo, vou renderizar, subir o vídeo, fazer thumb, tudo no outro PC. Isso aqui vai ser só o meu PC só pra jogar. Só pra jogar e gravar. Isso aí eu vou mostrar num vídeo depois, mano, aqui no canal. Bom, minha live já acabou, eu não tô com fome aqui. Cara, eu já tô até com fome, velho. Eu tenho que pedir comida ali, porque eu fiquei nessa função aí de processador, que não tem nada a ver com o vídeo aqui. Na verdade até tem, né? Porque a gente tá comprando coisa de PC. Bom, vamos voltar lá pra nossa loja. Tá, agora eu preciso comprar o quê? Já nem sei mais onde é que eu parei. Eu preciso das memórias RAM agora. Memória RAM, memória RAM, memória RAM. Aqui não tem compatibilidade, né? Aqui é qualquer uma, serve pra qualquer uma, né? Então vamos vir aqui. Vamos pegar 1, 2, 3, 4 pente de 8 GB. Então a gente vai ter 64 GB. A 4.200 MHz de velocidade, de potência, de monstrona. Quanto é que já deu essa brincadeira aqui, velho? Ó, preciso comprar uma câmera. Uma câmera. A câmera, eu não vou comprar essa câmera extravagante demais que nem eu comprei na última série. Acho desnecessário. Eu acho que eu vou meter uma câmera mais bonitinha. Uma câmera pra ficar na mesa, tá ligado? Uma câmera pra ficar na mesa. Eu acho que é mais válido, tipo essa daqui, ó. Eu acho que essa daqui já me serve, essa daqui também. Essa aqui é 4 estrelas, essa daqui é 4 estrelas e meia, né? É, eu não vou comprar essa câmera de estúdio porque ela é muito grandona, velho. Acho que não... Sei lá, eu prefiro essa daqui. Essa é 1380, essa daqui é 2800. Será, mano? Qual que será que fica melhor? Ah, talvez essa daqui fique melhor pro a qualidade de imagem, né? Apesar de eu não gostar dessa câmera aqui, tá? Não... Tá ligado? Não vem, não desce. O que que eu vou pegar de... Pera aí, deixa eu ir lá comer. Chegou minha comida já? Não queremos tomar dano de na vida por causa disso aqui, né? E eu também quero tirar essas comidas daqui pra evitar, né? Conflito. Tá, eu acho que eu vou comprar isso aqui agora. Eu não queria que chegasse tanta coisa de uma vez pra evitar bugar, né, mano? Mas, bom, eu já comprei várias vezes isso aqui assim e não deu problema nenhum. Esse headset tá legal. Esse aqui tá legal. E agora? Tem um bagulho que eu não consigo usar na vida real, mano. É headset. Meu Deus, eu não consigo, velho. Não sei porque me incomoda, me dá dor de cabeça, me dá agonia. Eu não consigo usar headset nem por nada, velho. Mano, esse microfone é muito feio, mas esse microfone fica legal no setup. Eu vou pegar esse aqui. É. Tá, quanto é que deu isso? Eu acho que eu nem tenho dinheiro pra tudo isso. Eu tenho? Deu 31 mil. Eu ainda nem tenho dinheiro pra tudo isso. Eu vou ter que... Ah, tá. É que eu vou ter que tirar uma câmera daqui, né? É, já baixou. 30 mil. Vou ter que tirar o headset? Pera aí, o que que eu posso tirar daqui? Só pra gente já pedir pra chegar no próximo dia. O que que eu tiro? A câmera? Deixava comprar a câmera no próximo dia? É. Tá, compra a câmera no próximo dia. Mais 27 mil. Cara, eu vou ter que ver esse vídeo depois. Pra ver quanto dinheiro eu já gastei nesse setup. E a casa e o setup e tudo mais. Meu Deus. Cara, eu gastei muita grana agora. Não pode bugar por nada nesse mundo. Nossa, as caixas tá funcionando, mano. Nossa, que alegria. Eu fico tão feliz quando eu chego aqui e dá pra pegar a caixa, velho. Nossa, coisa boa. Caralho, o tamanho dessa caixa da... Oh. Não sei se na minha facecam dá pra ver, mas lá atrás, lá no cantinho. Lá embaixo, tá a caixa da minha RTX. E eu vou falar pra vocês. Eu ia zoar que essa caixa tá grande demais aqui, mas não, mano. A caixa é bizarramente grande mesmo, desse jeito aqui. Da minha 1660, que é a do outro PC, já era grande. Quando chegou a minha da RTX, meu amigo, cacete, mano. E PC pra colocar isso aí dentro? Sorte que o meu gabinete, ele é grandalhão. Eu tenho um Char com TG5. Na verdade, eu tenho dois, né? Porque eu peguei outro também
Nossa, ainda bem que você não bugou. Eu peguei outro pro meu PC, que vai ser o PC de... Bom, eu falei, né? O PC de trabalho e tal. Ele vai ter um... Os dois, cada um vai ter um Char com TG5. Que é um gabinete assim, ó. Recomendo se você tá procurando. Inclusive está em promoção na Kabum agora, 600 e pouco ele tá. Ele é quase 900 conto, ele tá por 600 na Kabum agora. Vale bastante a pena, mano. Nossa, sobra espaço dentro do... Você tem uma ideia? Eu tenho a RTX 2070 nele. Eu tenho mais um... Pera aí, o que que eu tenho aqui pra colocar? Eu não trouxe o gabinete, né? Não tem como jogar direto no chão. Eu tenho um water cooler de 360, que é os maior que tem. Tá tudo dentro desse PC. Tem mais uma caralhada de coisa ali. A minha placa-mãe é uma placa-mãe robusta, não é uma placa-mãe pequenininha. É uma placa-mãe grande. Então, tudo que tá ali é extremamente grande. E tem outra coisa interessante aí para quando você for comprar PC, for comprar um gabinete. Minha opinião. Compra gabinete com a fonte isolada. Que a fonte não fique... Mande o gabinete que ele tem uma coisinha por dentro, assim, que a fonte fica lá dentro e não tem contato com as outras peças. Então, isso ajuda a refrigerar o PC. É uma dica muito boa aí pra você que tá querendo comprar um gabinete, né? Vamos ver se esse aqui do jogo tem essa parada. Se tiver aqui, se der pra mostrar, eu mostro pra vocês. Mas aí a fonte não esquenta tanto o PC, tá ligado? É melhor a fonte isolada. Eu vou meter isso aqui. Peraí, isso aqui tá virado, né? Agora não. Não. Agora não sei o que é a frente desse PC aqui, cara. Ele vai ter que ficar aqui, ó. Bem no cantinho. Deixa eu ver se tem. Tô com medo de bater e bugar tudo. Ah, ele tem? Ele tem, mas ele não tem, né? Eu acho que aqui seria a fonte dele, ó. Mas tem um. Pode ver ali, ó. Que tem um reservatóriozinho aqui que a fonte fica ali por dentro. Tu coloca a fonte por aqui, ó. E aqui é lacrado, né? É vedado. Não passa o calor pra dentro do PC. Isso aqui é bom, velho. Tá. Agora eu posso botar essas peças aqui pra dentro do PC. Já tô cheio já, mano. Ó. Um cartão de memória, que no caso é a memória RAM, né? Aqui é o que mesmo? Nem sei o que é isso aqui. Essa aqui é a placa-mãe. Aqui a nossa, o nosso processador. E isso aqui vai pra mesa, né? Sai. Vamos botar aqui na frente do... Eu poderia botar outro teclado aqui, né? Vou botar dois, né? Eu vou botar um só. Tecladinho aqui. O teclado tava dentro da mesa, vocês viram? Pega essa memória. Zorcer, no caso seria Corsair, né? Pô, na moral, a HyperX podia patrocinar nós aí, né? Pô, eu tenho... Tá, eu não tô usando meu quadcast, que é o meu microfone agora, o microfone que eu tava usando. Eu não sei se vocês repararam que meu microfone não é mais aquele vermelho, né? Eu troquei, eu peguei, botei o meu MK4, que é um microfone que dá pra, por exemplo, você que gosta de cantar, é, em estúdio, essas paradas, esse microfone aqui... Ele já é um microfone que dá para fazer essa função aí, porque é um microfone com uma qualidade de áudio bizarra, mano. É bizarro esse microfone aqui. Esse daqui é o microfone que eu ganhei da Supercell. Ganhei no kit que eles mandaram. Que veio placa de captura, microfone e tal. Eu postei o vídeo aí, né? Olha lá onde tem uma caixa lá, velho. Já caga o bagulho aí. Olha o meu microfone lá. Isso, aí eu não consigo pegar o microfone? Consigo. Vem cá. Agora, pô, eu tenho mouse da HyperX, só que o meu Pulsifier tá no outro PC do lado. Aqui eu tô usando o V2 da Razer. Microfone da HyperX, o Quadcast. Teclado da HyperX. O HyperX, na moral. O headset da HyperX. Fone de ouvido da HyperX também. Os AirBuds da HyperX. Caraca, mano. Vamos patrocinar nós aí, na moral. Oxi, propaganda gratuita aí pra HyperX, mano. Vem cá, SSD. Agora a gente coloca as memórias. Caraca, vocês estão vendo um monstro que tá surgindo aqui na frente? Esse PC aqui é um monstro, mano. E por incrível que pareça, não é melhor que o meu PC, cara. Cheguei ao ponto desse PC do jogo ali, não é melhor que o meu PC, cara. O PC que eu tô usando pra gravar.
Caraca, eu lembro quando eu montei meu primeiro PC aqui no jogo. Caraca, o meu sonho é ter um PC desses aí. Hoje em dia, meu PC é melhor que esse aqui, velho. Parece zoeira, mas não. Meu PC é melhor que esse PC aí, velho. Claro que ele tá com duas placas de vídeo ali, monstra, né, esse PC ali, né? Mas não chega a ser a linha RTX, né? Então naquela época não tinha. Tanto que não tinha o i9, tinha só o i7. Quando eu lançou esse jogo aqui, eu acho. Tanto que não tem o i9 dentro do game, né? Tá, eu acho que aqui foi tudo, né? Agora falta só o mousepad, a câmera que eu tirei, que eu já nem preciso tirar, porque olha só com quanto dinheiro eu já tô. Já tô com 4 mil de novo. Então não precisava ter tirado a câmera, mas tudo bem. Vou comprar a câmera, o mousepad e depois as paradas que vão aqui atrás, né? Que aí é a parte decorativa, quadro, boneco pra botar na estante, essas coisas aí, né? Não sei se vai dar pra fazer tudo nesse vídeo aqui. O que der pra fazer, eu vou fazer. É que o mousepad vai ficar entre essas duas mesas? Eu acho que ele não vai ficar. Eu acho que eu vou ter que meter esse teclado mais pra cá. Tá, isso aqui vai dentro do PC. Isso aqui é só mais pelo visual mesmo, né? Porque não tem utilidade o headset. Ele vai ficar aí. E aqui, essa mesa não tá completa, tá? Vai ter futuramente três monitores, que eu posso até comprar agora mais um. Só um funciona, tá? A parte do três monitores é meramente fictícia, tá? Que não funciona. Eu já posso ligar esse PC? Ah, mas o outro PC tá ligado lá, né? É. O monitor que tá contando é o monitor que tá na outra casa. Eu posso já fazer uma live aqui, se eu quiser. Só que aí eu vou ter que fazer o seguinte. Eu vou ter que trazer a cama também, né? Levar a cama lá pra aquela outra casa. Banheiro, tudo. Como é que estamos aí de fome? Tamo bem. Vamos tirar esse monitor daqui. Larga ele aí no chão. Pra ele ficar invalidado. Vem tu. Vem tu. Vamos levar tudo isso aqui pra casa nova. Mano, eu preciso dormir urgente. Urgente. Vocês têm noção que se eu não dormir agora eu perco tudo isso daqui? Imagina a falta de energia. Meu Deus, mano. Vambora. Falta energia aqui em casa. Qualquer coisa que aconteça aqui que feche o jogo. Todo o dinheiro que eu gastei vai pro saco. Por quê? Porque não volta o dinheiro. Quando tu gastou, não importa. Se tu não salvou, já era o teu dinheiro. Vou botar esse quadrinho aqui só por, né? Depois eu vou trocar ele de lugar. Meu quarto, eu acho que eu vou fazer aqui. Eu não vou nem usar o segundo andar da casa agora, não. Pra que que eu vou fazer o segundo. Pra que que eu vou botar lá no segundo andar, né? Não, vamos botar, mano. Deixa aqui embaixo, eu penso o que que eu faço depois. Aqui é o quarto pra dormir. Depois eu vou meter minha cama de casal aí, braba. Não vou ficar com nada no meu inventário, porque, né, vocês estão ligados, pode ser que desapareça. Agora, o banheiro. Tem espaço pra banheiro aqui? Aqui é a parte da rua, né? Onde é que é o banheiro nessa casa aqui, velho? Não tem espaço pra banheiro nessa casa, velho. Cara, essa casa não tem banheiro, mano. Ó, vai ser no quarto, então. Meter uma suíte braba aqui, ó. Aí, na moral. Novinha vai ficar louca quando chegar na casa do Blake, olha aí. Vou até dar um mijão aqui. Isso. Tomar aquele banhão. E agora eu vou tirar aquele ronco. Eu sei que eu perdi uns inscritos e uns seguidores porque eu não fiz live, mas, né? Tá chovendo! Tá chovendo na rua. Mentira que eu vi chuva no jogo. Ah, aqui tá chovendo. É o bagulho ali, mano. O sprinkler, eu achei que tava. Sprinkler. Agora até buguei pra falar essa porcaria, mano. Tá. Eu vou ter que recolocar o monitor aqui agora, né? Deixa eu ver. Acho que eu vou botar reto, na moral. Aí, agora o que conta é esse monitor aqui, ó. Eu vou ligar. Mano, escuta. Ligou? Vocês viram isso? Vocês contaram quanto tempo deu? Não, porque não deu nem tempo de pensar em contar, já tava ligado o PC, velho. Oh, esse monitor não é o wide, tá? O wide é o curvo, o que eu devo montar também. De repente eu monto um outro setup aqui. Não sei como é que eu vou fazer. Aqui de repente eu deixo só de PC e aí depois eu monto um de console aqui. Mas aí é só fictício, porque sempre só vai funcionar um, tá? Só o último monitor que você colocou é o que vai funcionar, por exemplo, do PC. Deixa eu comprar comida. Peraí, como é que eu faço? Peraí.
eu queria muito ver. Eu tô sentado no ar, né? Vocês estão ligados que eu tô sentado no ar, né? Ah, esse monitor, os bagulho fica grandalhão na tela dele, ó. Isso é um problema. Olha aqui o tamanho que fica os bagulho. Realmente, eu acho que é melhor eu comprar um monitor wide. Que aí cabe tudo na... Mano, cabe tudo na tela do monitor wide. É muito bom nesse jogo aqui, ele. Tá. Aqui, a internet é um pouco diferente nessa casa, né? É mais lerda, então eu vou ter que vir aqui. Fastnet. Tem pacote de 500? Não, essa casa aqui era no máximo 100. Já tô com um pacote de 100 possuído. Deve ser o da outra casa, não é possível. Não tô entendendo, mano. Essa casa nem tem suporte a 500 de velocidade e aqui tem. Ah, dane-se. Vou reclamar? Eu não. Melhor. Live na casa nova, agora live do setup novo. Na casa nova também, né? Live na casa nova. Casa nova mais setup monstro. Só vem. Ah, não cabe? Ah, para, então a gente tira o só vem e bota lá um monstro. Setup monstro. Aí. Tá aí. Essa vai ser a live. Tá, deixa eu abrir a live já. Abre a live aí. Óbvio, né? Tem que ter aquela primeira hackeada da casa nova, né? Pra estrear como? Com chave de ouro, mano. Vem. Já abra a live sendo hackeado. C. A. Card. Olha, escrevi carta em inglês, ó. Card. Cartão, né? Cartão também. Vem cá. Fecha isso aí. Ok. Tá, agora eu preciso comprar comidas. Comidas, né? Entregue comidas aí. Pode entregar bastante comida aqui em casa. Isso. Deixa chegar as comidas aí. Agora, o meu Bitcoin tá valendo quanto? Ah, caiu de novo meu Bitcoin. Eu vendi os meus Bitcoin pra poder comprar os bagulhos. Caiu 26%. O que que eu vou fazer agora em relação a Bitcoin? Todo o dinheiro que eu pegar a partir de agora aqui, eu vou investir em mineradora. Mineradora. Eu recebi do Blender ali, agora... Mineradora. Vamos fazer a casa... Aquela casa antiga lá que a gente morava vai ser a casa de mineração. Deixa eu incluir esse daqui no poder, que agora... Olha quanto que vai aumentar o poder ali. Nossa, de 19 subiu para 22.8. O poder de mineração nesse PC aqui é muito maior. O outro era 0,6. Esse daqui é 2, 3, eu acho. Ele é quase uma mineradora mesmo. Ele é mais, quase mais forte que uma mineradora. Eu quero esse pôster. Esse aqui. Os dois de referências ao GTA, né, mano? Caso você não tenha percebido. Esse aqui. 3. 3, deixa eu ver, 3, 4, quero, 5, quero. Tem uns quadros novos aqui, é impressão minha. 5, 6. Olha aqui, mano, o pôster da Internet Café, velho. 6. E aí, qual? Qual mais? Qual mais? Poderia fazer um aparelho só de quadro, inclusive. Pega esse aqui. Eu acho que eu vou montar uma parede só de quadro, velho. Pega esse. CJzão ali, ó. Claramente é o CJ naquela casa ali do... Como é que é o nome dele mesmo? Switch? É, né? Que tem a quadra de basquete do lado. Aqui a pizzaria lá, ó. Chucking Bells? Eu acho que é. Aqui claramente uma... Como é que é o nome dela mesmo? A Siri. Do... Ela tem a espadinha lá, ó. Aqui o bagulho do PUBG, aqui o bagulho do Fortnite. Tem várias referências aí a outros jogos, né? Comprando vários quadros aqui que eu vou meter na parede, vai ficar legal, mano. Deixa eu pegar mais uns outros aqui então, que eu não tinha pego, cadê? Ó, Winner, Winner, Chicken Dinner, obviamente PUBG, né? Tá, peraí, deixa eu comer. Antes que acabe minha live, vai acabar minha live, cara, vai acabar minha live. Come, come. Isso. Come bastante, velho. Com um comedor em série, velho. Isso aí. Tá. Quantas pessoas na live? 1069. Vem cá. Taca anúncio aí. Mais dinheiro pra nós, né? Não podemos esquecer. Isso aqui é muito importante. Opa, eu já recebi. Eu tô cheio de dinheiro agora.
Nossa, eu tô com 13 mil. Opa! Eu posso terminar meu setup tranquilamente agora, velho. Tá, eu já comprei bastante quadro. Se precisar, eu compro mais. Deixa eu comprar esse aqui. Eu vou fazer um paredão de quadro bonitaço aqui, velho. Vai ficar bonitaço. Eu quero na parede vários quadros. Pega esse aqui, pega esse aqui também. Tá, deu, né? De quadro deu. Agora... a cama, essas paradas aqui da casa a gente vai mobiliar depois. A gente vai fazer um vídeo mobiliando a casa, tá? Depois a gente faz isso. Até as roupas que eu tenho que comprar, tem que botar na máquina pra lavar, essas paradas. Isso aqui tudo interfere na live, as roupas que tu utiliza no teu personagem. Uma, duas. Duas. Deixa eu ver, skate? Não. Bonecas eu queria botar uns bonecos também. Esses aqui eu quero. Um, dois. Vê essa. Nossa, as facas é muito cara, mano. Não vou ter dinheiro pra todas essas facas aí. Não vou, não. Nossa, é muito cara. Olha aí, mano, a estátua do Anderson pra botar no setup. Da hora, mano. Dá pra botar o Anderson no setup. Maneiro, velho. Essa ideia de botar o Anderson no setup aí ficou legal. Tá, isso aqui é pra nossa estante de coisa que vai ficar atrás do setup, né, mano? Não sei se eu vou ter grana pra tudo isso. Eu acho que eu exagerei aqui nas coisas, mas, né? Se der, deu. Se não der... 1.600... Dá. Nossa, vai chegar muita caixa no próximo dia. Tá, eu vou até tentar tirar essas comidas daqui. Só tem uma, né? Vamos comer da vez, só tirar daqui pra evitar que, né? Vamos evitar o máximo da BO. Tá, vou salvar aqui agora. E agora pra finalizar a gente bota os quadros ali, bota as paradinhas. E tá pronto o nosso setup, né? Setup multimilionário, cara. Olha isso aqui. Olha isso aqui, mano. Vamos lá, vamos começar a abrir essas caixas aí, né? Meu Deus, mano, travou o jogo. Travou o jogo. Sorte que eu salvei, meu Deus. Eu salvei? Meu Deus, travou o jogo, cara. O jogo, vocês viram, né? Vocês viram que o jogo travou, né? Meu Deus, que agonia, cara. Quando dá um negócio desses aí, já me dá agonia instantânea. Pô, me dá os quadros primeiro. Ô, esse aqui é meu mousepad? É meu mousepad. Ó, travou de novo. Meu Deus, mano. É, tá tendo muita coisa aqui. Eu vou ter que tirar isso aqui. Começar a tirar as coisas daqui. Eu vou tirar o que eu posso levar pra botar na parede já, né? Acho que eu não consigo pegar mais esse aqui. Deixa eu ver. Consigo? Consegui, tá. Mousepad, temos um problema, né? Pra que eu possa botar o mousepad, eu tenho que tirar as coisas dali. O que que tá dando conflito com o mousepad? Se eu botar isso aqui, vai voar tudo, né? Cai. Nossa, o mousepad ficou de ladinho, fica ruim de enxergar. Calma. Calma que eu já te ligo, PC. Vem cá. Tá dizendo que tá faltando tudo. Não tá faltando tudo. Para de mentir, mano. Coloca o mousepad aqui. Coloca o teclado aqui. Peraí, algo de errado não tá certo, mano. E eu tenho que botar o mousepad por baixo, cara? Que porra é essa, mano? Tá, monitor. Tá querendo é causar problema, né, monitor? O monitor tá dizendo que tá faltando todas as peças, mano. O monitor tá louco. Como que tá faltando todas as peças, mano? Você tá louco? Tá tudo aqui. Você tá louco, monitor? Você tá me tirando? Ah, agora se eu mexer aqui vai tirar... Bom, a cadeira pode ficar aí. Ou não. Ah, para aí, mano. E a câmera? A câmera vai filmar de lá pra cá. É, a câmera eu vou botar aqui, ó. Nossa, seu... Pra eu passar aqui, eu vou ter que tomar todo cuidado, mano. Se eu tocar errado nisso aí, vai dar merda. Vai voar todo o setup pro pequeno inferno, velho. Tá, aqui a gente vai ter que fazer um plano. Por que eu não consigo colocar o quadro aqui? É, eu tenho que conseguir colocar. Deixa uma bordinha lá, ó. Aí. Agora a gente pega o outro quadro. Isso. A gente vai encher de quadro essa parede aqui, mano. Deixar a parede toda... diferenciada. Vocês estão vendo que eu vou demorar um pouquinho pra botar esses quadros, porque realmente não é uma coisa muito simples de se fazer, não, tá, gente? Então, provavelmente eu faço um corte aí, porque é bem ruim de colocar os quadros ali, porque, né, a precisão do jogo não é das melhores, mas... Bom,
Já deu para vocês perceber que o jogo não é dos melhores assim em quase nenhum quesito, né? Só na diversão mesmo assim, né? Pra divertir é bonzinho, mas é bem bugado. Bom, galera, vou dormir aqui agora e, mano, vocês não têm noção como é que tá o setup, velho. Eu ainda tive que comprar mais algumas coisas, eu gastei mais 1.200 em algumas outras coisinhas ali que chegaram agora, mas vamos direto aqui na rua. E vocês vão dar uma ligada como é que tá o nosso setup. Mano. Tá outro nível de setup. Vocês viram aquele efeito dominó que teve ali agora? Foi da hora. Eu comprei mais uns pôster que é pra preencher a última fileira, tá? Eu botei a primeira, a segunda e faltou uma fileira embaixo. E as estantes, eu ainda não achei um local exato que eu quero deixar, mas. Olha o que eu tô fazendo aqui. Olha como é que tá o nosso setup. Olha a parede. Olha a parede como é que tá ficando. Olha aqui agora. Por enquanto eu deixei umas action figures aqui em cima, porque tá bem vazio aqui em cima da mesa ainda, né? A gente não tá com o setup totalmente pronto, do jeito que eu quero, porque eu não tenho tanta grana agora pra gastar. Botei as armas e as karambit aí na parede. Não me pergunte por que que as armas só ficam de cabeça pra baixo. Mas só ficaram de cabeça pra baixo nessa parede, então vai ficar assim. As armas lá e as karambit, dando uma diferenciada no cenário. Aqui eu tô botando algumas action figures, aquelas dali vão vir pra cá, ou eu compro outras iguais e coloco aqui. Só que eu não tenho grana para fazer isso agora porque é muito caro. Deixa eu colocar isso aqui na parede. Eu consigo colocar ali atrás da estante, mano. Nossa, seria muito bom se eu conseguisse colocar sem ter que tirar a estante dali agora. Olha o que vai dar, hein, mano. Ô, louco, bicho, eu consegui. Aí eu pego essas outras aqui agora. Vou fazer nessa última fileira para fazer uma fileira só de quadro. Caso, eu não sei se na minha face que chegar a aparecer ou não, mas. No meu vídeo montando o setup aqui, mostrando o setup novo. Mostra, eu tenho quadros aqui na parede que tem o Negan, tem a Ellie do The Last of Us, o Negan do The Walking Dead, né? E foi bem escolhido cada um desses quatro quadros que tem aqui, aqui, né? Que tem quadro, mas quatro, mas eu tenho mais quadros dentro da espalhados pela casa, tem mais quadros que eu nem pendurei ainda. Mas aqui na minha parede tem a Ellie, tem. Que é muito marcante para mim. Inclusive, a última parte da Last of Us já está gravada, tá? Vocês estavam perguntando. Na verdade, a última não, né? Não vou dar spoiler, assistam o próximo vídeo. Mas já está gravada. O The Last of Us 2. E aí eu vou começar a trazer o 1 depois que eu zerar. Eu vou trazer o 1 pra deixar zeradinho no canal. Eu não sei ainda porque talvez saia o remake do 1. Então eu tô meio que na espera. Pra ver se realmente vai sair, se é oficial esse negócio aí que vai sair o remake do The Last of Us 1. Ouvi dizer alguma coisa assim. E tem também o Jesse Pinkman e o Heisenberg, né? Que aí, quem conhece a série, quem já viu Breaking Bad, entende o porquê que eu tenho esses quadros, né? Pelo amor de Deus, mano. Simplesmente a melhor série que eu já assisti. Tá difícil botar esse quadro aqui, hein? Simplesmente a melhor série que eu já assisti é Breaking Bad, mano. Eu achava que era uma merda antes de eu assistir, quando falavam, ô, Breaking Bad é foda. E eu olhava a capa da série, é um velho e um maluco com cara de noiado. Mano, quando eu assisti a série, velho. Agora, se você nunca assistiu, se você tem algum preconceito com Breaking Bad que não te deixou assistir, assiste a série, mano. Puta série boa, mano. Na moral, velho. Todos os episódios são bons. Manja aquelas séries que ficam enchendo morcilha? Tem episódios que é só enchendo morcilha só pra ter mais episódios. Mano, Breaking Bad não existe isso, velho. Todos os episódios do bagulho é bom, mano. Todos os episódios é bom. Todo episódio é bom. Não tem episódio ruim, não tem episódio fraco. Todos os episódios são muito bons, velho. Minha opinião, óbvio, né? Você pode assistir e não gostar, mas. Eu não conheço um que assistiu e não gostou, mas tudo bem, né, mano? Sempre tem. Mano, é muito ruim. Botar esses quadros, ó. Já ficou desalinhado. Eu vou ter que arrumar esse aqui, na verdade. É muito ruim de colocar esses quadros aí, cara. Porque não para. O quadro não para, mano. Não é mouse, não é nada. Não é mouse, não é mousepad, não é nada. É o quadro que não para. A sensibilidade do jogo é muito ruim. Essa aqui eu deixei meio afastadinho, que senão ia ficar muito longe lá de baixo, tá, gente? Não é proposital, tá? Se você. Perdão, Blake, não tá tão. Tá mais afastado que os outros de cima. Eu sei, mano. É proposital. Vem cá. Aí. Tá, foi. Ó, fiz a parede toda de quadros. Olha que da hora que ficou isso aqui. Vocês viram a facecam? Eu coloquei ela ali, a câmera. Deixa eu ver como é que ela aparece aqui. Eu nem vi ainda a visão dela. Ah, é só quando eu ligar, né? Tá, deixa assim. Bom.
Setup pronto, né? 100% não, porque eu ainda não tenho a grana pra botar os action figures. Mas isso aqui vocês estão vendo, nem era plano pro vídeo. Não tava no meu plano, gastar com esses quadros, gastar com estante, com action figures, armas e tal. Ô, mas Karambit é 1.300, 1.600, 1.000... É caro isso aqui, velho, muito caro, inclusive. É o preço de um PC quase esses troços aqui que eu comprei. Fora que eu montei o melhor PC do jogo, com as peças mais caras, o nosso PC tá um monstro. E agora, só pra gente finalizar com chave de ouro... Eu tenho comida ali, eu nem sei como é que eu tô de estamina. Vou fazer uma live muito rápida, mas muito rápida mesmo. Olha a minha facecam lá, ó. Olha lá, aparecendo o headset. Cara, tá meio bugada essa facecam aqui, mas tudo bem, né? Tá meio vazio aqui. Ah, não, na verdade não é que tá vazio, é a mesa que é branca aqui, ó. Olha lá como é que fica na facecam. Ô, na moral. Ô, abre o Counter-Strike, eu tô muito curioso. Eu tenho que fazer um vídeo comprando todos os jogos, hein? Abre o Counter-Strike que eu tô muito curioso pra ver o Counter-Strike rodando. 60 frames, pelo menos? No mínimo 60, né? Não, 60 ou menos que 60 é zoeira do jogo. Compra aqui comida, porque eu preciso comer antes de salvar, né, mano? Pra eu não morrer de fome. Ô, fiquei muito mal de dinheiro. Muito mal. Ô, mano, no próximo episódio a gente já tá com grana de novo. Cara, pela primeira vez jogar contra Striga com mais de 20 frames ali, que é o que a gente conseguiu no setup anterior. 1.116 inscritos. 21.517 seguidores. Tamo bem. Tamo bem, a gente tá voando, meus amigos. Voando, passa o anúncio aí. Deixa eu até ver no meu OBS aqui. É porque eu tinha parado de gravar e agora eu vim ver se eu tava gravando mesmo. Cara, vocês estão preparados pra isso aqui? Bora. Já vi. Que isso, mano? Que isso, melhor. O bagulho tá melhor que Free Fire, velho. Isso aqui tá melhor que Free Fire, meu amigo. Olha ali, mano. Dá pra ver o personagem se movimentando com uma... Tá, tá 75 frames, que é uma mentira. Isso aqui é... Isso aqui não é 75 frames, né? 75 frames estaria rodando mais liso, mas... Caraca, é outro nível, cara. Ô, oh, Counter-Strike agora... Ô, oh, tá... Ô, oh, eu sei que vocês vão ficar putos aí, mas tá melhor que Free Fire, hein, mano? Tá melhor que o Free Fire isso aqui, velho. Olha só, mano. Ô, oh, na moral, te cuida PUBG, que até o PUBG já ficou pra trás, hein, mano? Ai, caralho. Nossa, bem melhor de segurar o recoil da arma agora, velho. Existe a possibilidade de segurar o recoil, porque antes não existia, né? Tu começa a atirar, o frame cai e começa... Mano. Caraca, contra Strika, como aí? Na moral. Printão, jogando contra Strika ali, ó. Printão, printão. Na moral, velho, nós montamos a máquina dos sonhos, hein? Peraí, deixa eu tirar isso aqui da minha tela pra eu poder ver, né? Eu vou colocar na tela. Pô, aqui tem mais um quadro ali. O que que é isso aqui? Pô, tem mais um pôster aí, mano. Eu comprei um a mais e nem percebi. Vamos meter bala de AK-47 agora a 75 frames cravado, velho. 76 agora. Subiu 72 aí. Baixou, né, mano? Elogiei demais. Cara, outro nível jogar contra Strika assim, velho. Vem, vagabundagem. Só capa, só capa. Ah, para, 76 frames, eu vou virar o rei do Counter-Strike. Já sou, né, mano? É mais rei ainda. Victory. Nossa, isso aqui é apelão demais, mano. Oh, dá até vontade de... Oh, tá da hora jogar Counter-Strike. Vou falar pra vocês que... Dá tranquilamente pra jogar como se fosse um jogo sem ser o streamer live, entendeu? Dá pra jogar de boa, mano. Tá muito bom de jogar contra... Oh, na moral, gostei, gostei. Gente, curtiram esse vídeo? Curtiram esse setupzão? Olha isso aqui. A gente saiu... Do nada pra ter isso aqui como setup. Mano, é outro. Nosso setup está simplesmente outro nível. Deixa eu até pegar aqui, ó. Vou fazer um printão. Outro nível de setup, mano. Tá muito foda nossa setupzão, velho. Orgulho, cara. Orgulho da gente ter montado esse setupzão, gente. Likezão. Muito obrigado que assistiu o vídeo até aqui. Vocês estão curtindo a série. Não esquece de deixar o like e compartilhar. E no próximo tem mais, a gente. Isso aqui não é nada do que a gente vai fazer nessa série ainda, relaxa.